Tá bom? Hoje eu vou treinar a colocar meu som na saveiro. Hoje sim chegou o dia inesperado da minha vida de colocar o som nela. Hoje é um grande dia de colocar o som na saveiro. Então vamos partir lá pra piscina. Vamos lá pra piscina então colocar o som nela. Colocar o som. Chegando aqui então. Chegar aqui. Então vamos colocar aqui o som. Colocar o paredão. Aí, ó. Esse som nesse carro ficou muito Galera lindo. do céu, que é isso? Galera, tão esperado paredão. Pera aí. Deixa eu ver com. Tem um somzinho bom aqui. Mas tem que me. Esse som nesse carro ficou muito lindo. Colocar outros ET, né? Aí, ó. Boa. Já comprei com o carro? Não, pretão. Aí, ó. O pretão ficou doido. Parceiro, seu som com essa cor ficou lindo. Pronto, galera. Aí, ó. Menina, meu, vou colocar som. Boa. Pô, galera, esse é o som então. Nós vai ali pra um espaço e testar ele. Nós vai lá pro espaço testar ele. Então, galera, estamos lá pro espaço. Espaço SD, ó. Espaço SD aqui. Paredão ficou massa. Então, vamos parar aqui. Colocar o tempo a bilhar. Ligar o carro aqui. Abre o trem aqui. E vamos ver aqui. Vamos ver, galera. Não. Aí, ó.
Vamos ver, galera, como é que vai ficar o som. Diretamente de Hogwarts, Vingardium Divina. Ixi. Cada pesada que a novinha deu, tá achando que é bicho. Reclama boba que tá deslizando, caçando, menina na varinha. Tá toda louca, tá toda engraçada, querendo sentar. Caralho da Bless. Qual é o nome daquela magia? Eu esqueci, velho. A vara quebrava. Lembrei. A vara que tá tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita bruxinha rabuda, eita rabeta que voa. Tá tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita bruxinha rabuda, me chama. E tudo bem, galera. Vai sentando na vassoura. Eita rabeta que voa. Vai sentando na vassoura. Eita rabeta que voa. Diretamente de Hogwarts, Vingardium Divina. Então, galera, isso daí. Se você gostou, deixa o like. Não se inscreva de inscrever e notificar o sininho pra ajudar nós aí, fortalece nós. E é nós aí, então vamos voltar pra casa e curtir a música. Cada pesada que a novinha deu, tá achando que é bicho. Reclama boba que tá deslizando, caçando, menina na varinha. Tá toda louca, tá toda engraçada, querendo sentar. Caralho da Bless. Qual é o nome daquela magia? Eu esqueci, velho. A vara quebrava. Lembrei. A vara que tá tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita bruxinha rabuda, eita rabeta que voa. Tá tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita bruxinha rabuda, me chama. Vai sentando na vassoura. Eita rabeta que voa. Vai sentando na vassoura. Eita rabeta que voa. Diretamente de Hogwarts, Vingardium Divina. Cada pesada que a novinha deu, tá achando que é bicho. Reclama boba que tá deslizando, caçando, menina na varinha. Tá toda louca, tá toda engraçada, querendo sentar. Caralho da Bless. Qual é o nome daquela magia? Eu esqueci, velho. A vara quebrava. Lembrei. A vara que tá tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita bruxinha rabuda, eita rabeta que voa. Tá tabaca na vara, vai sentando na vassoura. Eita bruxinha rabuda, me chama. Vai sentando na vassoura. Eita rabeta que voa. Vai sentando na vassoura. Eita